Fala galera, beleza? Cacá, Gabriel aqui, Carl Rodrigues é o nome. E galera, para mais um vídeo com vocês, mais um vídeo aqui do canal. E hoje, como vocês podem ver, a gente tá aqui no Clash pra mostrar pra vocês, pra eu jogar um pouco, uma partida, duas aqui, e mostrar pra vocês a evolução desta conta, beleza? Que foi o retardado que fez isso? Carai. Bom, vamos lá. Eu tô com um baúzinho de ouro aqui. O que eu odeio muito, tá? É baú de ouro. Porque eu quero fazer pegar o super mágico logo. E o baú de ouro é 8 horas pra abrir. Demora demais, cara. Puta, vai tomar no cu, velho. Tô com 26 mil de ouro. Prevejo que não dará pra mim postar o vídeo entre em 12 dias, beleza? No caso, que é quando termina essa batalha aqui, ó. Batalha 2x2. Por quê? Por causa que eu não quero apenas abrir os baús com vocês. Eu quero comprar uma lendária na loja. E a lendária específica que eu quero comprar, vocês vão saber só no dia do vídeo. Mas digamos que um colega meu ganhou ela. Beleza? E eu quero comprar essa lendária. Então vai ser um dia muito específico, tá? Que vai ter que ela tá na loja, vai ter que estar com os baús abertos, vai ter com 40 mil de ouro, vai ter que ter baú do clã. Vai demorar um pouco. Eu garanto que em menos de um mês a gente consegue. Não depende mais de mim. Agora depende da porque eu tô fazendo aqui. Isso aqui é. Vai vir o baú super mágico uma hora, né? Falta poucas batalhas. Depois eu vou lá mostrar pra vocês quantas batalhas faltam. E o ouro eu vou poupando. Agora, né? Depende da loja isso aqui. E depende. Bom, vamos fazer o seguinte. Depois eu vou ganhar ouro só abrindo o baú da coroa, né? Vai ser difícil. E baú do clã. Vamos supor, no dia da abertura vai ter só os baús aqui e os 40 mil de ouro. Eu não sei se eu vou conseguir botar baú do clã aqui pra abrir e mais baú aqui do desafio clássico, tá? Vou fazer de tudo pra conseguir. Se não conseguir, vamos assim mesmo, beleza? Bom, eu vou pausar aqui e vou lá pro site pra mostrar pra vocês o meu ciclo de baús. Já volto. Voltei, galera, e agora olha aqui. Acabei de ganhar o baú de ouro, obviamente, e falta apenas 4. Caralho, velho. Próximo baú de ouro que eu ganhar vai ser muito legal, que vai faltar, vai ser o a, quando eu Ah, tô me embolando todo pra falar, eu sei. Esse baú super mágico eu acho que eu vou ganhar em vídeo com vocês, beleza? Quando eu ganhar esse baú de ouro, eu vou fazer um videozinho pra ganhar o baú super mágico com vocês em vídeo. Beleza? E aí depois é dias, 2 dias, né? Uns 2, 3 dias abrindo baús aí. E aí mais uns dias aí poupando ouro e esperando a lendária que eu quero. Também tem grande chance dela vir no baú, beleza? Nos baús. Mas eu não sei não, né? Eu não sei, eu não sei. Bom, vamos ao seguinte. Ou eu vou comprar ela, que eu acho que vocês viram lá no perfil do Arthur. Ou eu vou comprar a bandida, tá? Porque a bandida é muito boa. Vamos ver as lendárias que vai aparecer aí. Se ela aparecer antes, eu vou ficar muito brabo. Se ela aparecer antes dos 40 mil, velho. Eu vou ficar muito brabo, velho. Aí a gente abre os baús e torce pra ver o que acontece. Eu vou voltar lá pro jogo pra nós batalhar uma, beleza? Já volto. Achou a batalha aqui, vamos lá. Beleza. Porra. Puta vida. Porra. O telefone, capeta. Tá. Vamos lá.
Tá, a gente conseguiu virar, beleza. Beleza. Cara, eu sei que eu não costumo falar muito quando eu tô jogando. É porque eu fico só concentrado, beleza? Caralho, qual que nós salva, velho? Seguinte. Agora é mago, essas porra aí tudo, velho. Mano, morreu mago, vai lascar demais, velho. Ui, se focasse aquela torre. Vai ter cabo agora. Ah, vai dar ruim. Tem tronco, não tem? Ah, ganhamos, porra! Caralho, velho, ganhamos. Porra! Ai ai! Puta, esse celular aí, né? Cagado, velho. Ah, de boa. Ganhamos, galera. Conseguimos ganhar. Caralho, essa eu jurei que nós ia perder, velho. Sem zoeira. Mano, que legal, mito, hein? Não tem nada que me interesse nessa loja. Só isto. Bom. Galera, sei que o vídeo tá meio curto, mas o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu gostei, compartilhe o vídeo, deixe seus favoritos, se inscreva no canal. E é nóis. Falou e foi isso.